Geralmente a gente pega projetos um completamente diferente um do outro. Mas acho que na nossa listinha faltava um avião. Não sei qual vai ser a reação das pessoas, eu acho que elas vão gostar. Ela vai estar entrando dentro de uma obra de arte agora. Não é entrando só apenas em um avião da Gol. Pra gente aquela turbina já não é mais turbina aquela. São duas pessoas deitadas. Achou muito interessante o lado da Gol de apostar nisso, sabe? Porque não é uma adesivação, não é um envelopamento. É, convidar artista pra pintar mesmo, é meter pintando, tinta, né? Isso aqui metendo tinta no avião. Isso é mais legal. Isso aí eles fizeram o Gol, na real, assim.